ela tá fechando, ó. A gente não vai conseguir entrar, será? São 5h30, vamos ver se a gente consegue ali entrar. Mas eu sei que essa igreja foi recentemente restaurada. Tem aqui, ó, vamos ver. É a igreja de Santo Antônio. É a igreja mais antiga do centro de São Paulo. As primeiras referências a ela são de 1592. Passou por muitas reformas até assumir a atual fachada neoclássica. E na última restauração pela qual passou, foram descobertas intervenções de diversas épocas no interior. Optou-se por recuperar as feições barrocas. Hoje estão à mostra pinturas do século XVII, além do altar em estilo rococó de 1780. Olá, vocês estão fechando já? É mesmo? Posso só dar uma olhar um pouquinho isso aí, rapidinho? Obrigada. De novo, gente, em qualquer igreja que vocês entrarem, olhem para cima. Olha que legal, tem uns trechos ali na parede que eles foram recuperando. E tá tudo mapeado, ó, o que eles conseguiram recuperar. Eles estão apagando a luz, que é pra gente ir embora, já tá na hora de fechar a igreja. Vamos lá então, né? Não vamos atrapalhar as pessoas. Obrigada, meninos. Perdão por atrapalhar vocês aí. Uma hora eu volto no horário pra gente conversar e vocês me contarem a história dessa igreja. Pode ser? Como que é seu nome? Germano. Germano. Beleza, Germano. Tá marcado. Isso é uma coisa que eu faço também para minimizar o medo, sabe? Tudo que é segurança que tem por aqui, eu faço amizade, eu sou simpática, eu tento conversar. Porque eles normalmente estão aqui há muito tempo, cumprindo essa mesma função, sabe? Especialmente esses seguranças que são das igrejas aqui do centro, dessas localidades mais históricas. Eles são treinados e eles conhecem muito a história daqui, né? Então é muito legal parar para bater papo com eles. Aqui a gente está chegando na parte da São Bento, que eu acho um pouco mais complicada de vir gravar. São pouquíssimas as lojas que estão abertas. Ali na frente tem obra. O Largo de São Francisco está todo cercado. Eu tô ofegante, hein, gente? Porque eu já tô caminhando faz um tempo. Então, normalmente, daria para cruzar direto daqui até a igreja, que está ali na frente, que já até dá para a gente ver o amarelinho dela ali. Mas já está cercado faz mais de um ano e a gente tem que dar uma volta. Essa volta é um tanto quanto complexa. Porque está tudo fechado, sabe? Não tem muita gente trabalhando. Andando como tem lá na outra ponta.
essa rua que tá passando ali é a Líbero Badaró. Ela sai lá do Mosteiro de São Bento e cruza o centro aqui até o Largo de São Francisco também. Ela é o limite aqui do centro histórico do Calçadão, onde supostamente... Olá, meninas! Logo ali já está a faculdade de direito. E hoje o nosso passeio termina aqui, porque vai acabar a bateria.